você! Bom dia! Bom dia a todos vocês conectados aí na TV SDB. Começa agora mais uma edição do programa Esporte na Veia. E a partir de agora você vai ficar bem informado tudo o que acontece aí no mundo do esporte para você. E aqui já comigo, meu parceiro de todos os programas, de todos os dias, Zeca de Deus. Bom dia. Bom dia, Rony. Bom dia você que nos assiste. Esporte na Veia aqui na TV SDB. Claro, daqui a pouco a gente já está aqui passando em primeira mão aqui as informações do esporte para você. É isso mesmo. Zeca, antes de começar a falar sobre esporte, sobre futebol, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, campeonato aí da região de Guanambi, o que acontece, eu quero aqui te parabenizar. Eu assisti hoje de manhã, o Bom Dia Cidade com Danilo, e gostei, tá de parabéns a sua participação, tava bonito, hein? Falou bem, parabéns pela sua participação aí, pela informação que você trouxe aí hoje, logo cedo aí, no programa de Danilo. Olha, Rony, eu agradeço, obrigado. Obrigado pelos elogios, Danilo, o diretor e tudo mais. Mas, é como eu estou aprendendo. Quero aprender muito mais, né? Para a gente trazer aqui, profissionalmente, coisas bacanas, notícias do esporte e muito mais. Porque falar de futebol, falar em bola, é com a gente mesmo. É, tá certo. Então, vamos falar sobre a Copa do Brasil. Hoje tem Copa do Brasil. Hoje, olha, quarta-feira, olha, tem Copa jogo do Brasil é envolvendo esses quatro times, né? Flamengo, Atlético Paraná, Atlético Mineiro e Fortaleza. Então, olha o que acontece, ou está acontecendo. O Flamengo conseguiu, lá no, em Paraná, conseguiu arrancar o empate, 2-2. Então, esse jogo de hoje, o Flamengo recebe o Atlético Paraná no Maracanã. Mas aí o Flamengo, todos os dois, um tem que vencer esse jogo. Se empatar, pênalti. E aí, vamos ver quem é que vai, quem vai ser o finalista. O Atlético Mineiro, uma vantagem bem ampla. Quer dizer, o Atlético Mineiro ganhou 4-0 no Mineirão. 3-0 para o Fortaleza, ainda classifica o Atlético Mineiro, é finalista. Mas aí, se aconteceu o possível, né? Que se o Atlético ganhou de 4-0, claro que o Fortaleza também pode inverter esse quadro aí. Pode inverter. É, tudo acontece. É. O futebol é assim, o futebol tem dessas coisas. Mas o Atlético Mineiro é um bom time, né? Vem jogando juntinho, time forte, de grandes craques, né? Então tudo pode acontecer agora. Eu acho que aí 70%, 80% do Atlético Mineiro já é finalista. Verdade. Mas ele vai depender também muito da preparação psicológica dos jogadores para quando entrar no campo, não entrar com aquela coisa de favoritismo, tanto no time que é favorito, quanto o outro que não tem essa vantagem, né? Para poder jogar ali a sua bola, jogo jogado, e vamos ver aí o resultado. Tudo é possível, não é isso? É, tudo é possível agora. O Atlético Mineiro é um time que está muito bem no Campeonato Brasileiro. E aí são 70%. O Atlético Mineiro, para ser campeão brasileiro, só depende dele. Só depende dele. E está muito bem, já é finalista, já praticamente finalista da Copa do Brasil. Né? Mas vamos ver o que vai acontecer hoje. É jogo que vai às 9h30, lá em Fortaleza. E sexta-feira, depois de amanhã, estaremos aqui trazendo o resultado, não é isso? Todo como ficou, informando aí. E também os jogos que aconteceram na quinta, né, no campeonato guanambiense, e também na terça, né? E o Flamengo também, se o Flamengo também vencer, olha, eu acho que o Flamengo tem tudo para vencer esse jogo hoje, porque o Flamengo hoje joga completo, né? A volta de Bruno Henrique, a volta às que o Arrascaeta está em dúvida. Né? Eu acho que o Flamengo hoje vai a campo hoje com um bom time, apesar do entrosamento, e tem sua torcida a seu favor dentro do Maracanã, que o Flamengo é onde que o Flamengo joga muito bem.
Hoje nós vamos conhecer os dois finalistas da Copa do Brasil. Olha, lembrando que o Flamengo já é finalista da Taça da Libertadores, da Copa da América, já, né? Já, ou seja, lembro. Libertadores. Esse jogo, essa final, essa decisão vai acontecer no dia 27 de novembro. E estaremos trazendo toda... tudo que acontece aí no mundo do esporte. E esses jogos que vão acontecer hoje, nós vamos trazer na sexta-feira, né? Para você que está nos assistindo, você torcedor, vai ficar muito bem informado aqui todos os resultados dos jogos. É isso mesmo. Zeca, vamos falar um pouco agora, vamos começar pela Série B, né? Série B do Campeonato Brasileiro, que tá aí, tá pegando fogo, não é isso? É, os torcedores estão aí, aquela atenção, quem sobe, quem tá na zona de rebaixamento, lanterna aí. Vamos falar tudo sobre a Série B. Olha, na Série B o Curitiba vem, tá ótimo, tá bem. O Curitiba tá aí praticamente já, pode ser até campeão, né, da Série B. E já tem uma vaga garantida na Série A do Campeonato Brasileiro. Por quê? O Curitiba tem 57 pontos. Né? Falta, acho que falta 6 rodadas para o término da Série B do Campeonato, nessa reta final do Campeonato Brasileiro. Aí vem em segundo lugar o Botafogo, que está aí com 55 pontos. Também vem uma colocação muito boa, né? É 2 pontos atrás do Curitiba. E aí o Avaí também vem numa colocação boa, em terceiro lugar, com 53 pontos. E aí em quarto lugar está o Goiás, com 52. E o CRB com 50 e o Vasco 47. Então há uma briga aqui acirrada. Por quê? Porque o Vasco depende dele. O Vasco tem que ganhar 2, 3 partidas e torcer aí para que o quarto colocado caia. E torcer para possível 2 derrotas aí para o Goiás e ele subir, engrenar aí para ficar na quarta colocação no G4. Olha, lembrando que nesse G4 aqui, esses aqui vai com certeza disputar aí a Libertadores. É verdade. E devolver aí, né? Os torcedores vascaínos aí sonham ter de volta aí o primeiro a Série A, né? Disputar a Série A. O Vasco que, na verdade, mas o Vasco é um grande time. O Vasco tem história, né? A camisa ali pesa. Então, tem que respeitar o Vasco. Mas tudo acontece no futebol. Nós também aí o Cruzeiro, numa situação difícil, né? Um grande Cruzeiro. Né? Então, tem outros grandes times também. Mas é igual a Série A, né? O Grêmio hoje, grande Grêmio, campeão, acho que foi bicampeão da Libertadores, campeão do mundo, três vezes campeão, se não me falha a memória aqui, me desculpe aí, mas, então, vive hoje uma situação ruim, péssima, que é a do Grêmio, que está lá no G4, é do rebaixamento. Do rebaixamento. Está brigando para ver aí, ainda falta 10 rodadas ainda desse campeonato da Série A. Tudo pode acontecer, né? Tudo pode acontecer. É verdade. Então, Zeca, essa aí é a Série B. Vamos fazer o seguinte, olha, vamos para um breve intervalo, né? E já estamos de volta aí para falar sobre a Série A, não é isso? Então, a Série A. A Série A é o Atlético Mineiro, vem liderando, é o líder absoluto, com 59 pontos. Então já já a gente vai falar sobre isso. Vamos a um breve intervalo e já já estaremos de volta. Fique aí, não perca várias novidades aqui na TV SDB, indo sempre além. A forma de relacionar mudou. E aí, como será daqui para frente? Queremos ajudar na retomada e na reconstrução de seu negócio. De um novo jeito e de uma nova forma. Ágil, rápida, atraente e resolutiva.
Você, empresário, comerciante, microempreendedor, a TV SDB vem apresentar a você uma nova forma de vender e atrair os seus clientes. Contrate-nos e vamos juntos viver um novo tempo na evolução do seu negócio. TV SDB, indo sempre além. Atenção, a Maceal de Uniformes mudou e mudou para melhor. Vá conhecer nossa nova sede, mais ampla, mais moderna, mais confortável, com a qualidade de sempre. Maceal de Uniformes, agora em novo endereço, Rua Atílio Pereira de Oliveira, 340, bairro Sandoval Moraes, próximo ao ginásio de esportes, pertinho da Guavete, em Guanabi. Ai, compadre. Diga, mano. Oi. Ai, compadre, eu tô cansado de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? Deus puder. Ô, compadre, compadre, fudeu. Ô, compadre, vocês estão aqui? Eita, compadre. Vai, compadre. Tudo bem, vocês estão por aqui, tá pedindo? Ué, compadre, comprei um terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Ô, chato. Que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô. É, vai arriscar e o andar e o projeto não é algum papel. É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Oxe, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Vixe, compadre, que coisa boa. Vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, se nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guanambi. Telefones 77 99903 0077 ou 77 99174 8424. Neo Materiais de Construção, uma loja completa para você. Ok, já estamos de volta aqui e vamos continuar batendo um bolão aqui, falando das novidades. Mas antes disso, de continuarmos falando sobre o futebol, o Campeonato Brasileiro, vamos falar agora, você que está conectado com a gente, olha, siga nós nas nossas redes sociais, tá certo? Vai no Instagram tvsdb.com.br. E tem também aí o nosso Facebook, TV Serra dos Brindes. Você também pode estar compartilhando aí no nosso canal TV Serra dos Brindes. Baixe também o nosso aplicativo aí, vai na loja de aplicativo aí do seu celular e baixe, vai lá, TV Serra dos Brindes, tá certo? E você encontra aí o nosso aplicativo, tá bom? Então, Zeca... E taremos aí, né, muitas novidades aqui no Esporte na Veia, inclusive com transmissões aí de futebol. Então não perca, não deixe de seguir a TV SDB nas redes sociais e também inscreva lá no canal e baixe o aplicativo. Zeca, vamos lá,
falar sobre Série A. Tá dando o que falar ali naquele G4, ali na, do, da Série A, não é isso? É, Rony, a Série A continua essa briga. É uma briga bacana, é uma briga de boa, gente, né? Grande e o torcedor, fala, né? O torcedor gosta. É verdade. O torcedor gosta dessa briga assim, acirrada, que o Atlético Mineiro com 59 pontos, o Palmeiras já ganhou a segunda a colocação, né? E aí vem aí o Atlético 49, o Fortaleza com 48 e o Flamengo com 46 pontos. Lembrando que nesse jogo, nessa reta aqui acirrada aqui, o Flamengo tem dois jogos atrasados. Isso. Né? São dois jogos que foram adiados por uma questão da seleção brasileira, outros motivos aí dentro do futebol. Dentro do futebol. Mas, lembrando que aqui pode ser que aconteça uma possível missão. O Flamengo aqui tem que vencer, torcer para que o Fortaleza perde uma ou duas, e o Flamengo ganhar duas, digamos assim. Aí eu torcer para o Palmeiras perder, torcer para a derrota do Atlético Mineiro, tá bem na frente. Então, tudo isso pode acontecer. Mas lembrando que também tem aí o Bragantino, que está com 46 pontos, tem o Internacional com 41. Então, essa briga é possível. Eu lembro que em 2009, o Flamengo foi campeão numa situação parecida com essa. Como? O Palmeiras estava numa pontuação bem adiantada à frente do Flamengo e aconteceu que o Flamengo foi ganhando, o Palmeiras foi atropelando, perdendo, e o Flamengo foi campeão brasileiro. Em 2009 aconteceu. Quer dizer, em 2009. Agora em 2021, vamos ver o que vai acontecer nessa reta final. Só falta 10 jogos para encerrar e para a gente saber aí o novo campeão brasileiro. É, então ainda, matematicamente, ainda dá ainda para o Flamengo alcançar aí. Né? E lembrando que aqui esse G4, G5, G7, esses aí praticamente se manter aqui nessa situação aqui, nessa pontuação, até o fim, até o final aí dentro do campeonato. Torcendo também vai, assim, é, né? Mas aí eles vão ganhar também a Libertadores. Já estão classificados para a Libertadores. Então, por quê? Aquele que não sonha mais ser campeão brasileiro, mas sonha entrar no G5, no G6, tudo vai acontecer para chegar aí a Libertadores, que é um torneio importantíssimo, né? Das Américas. Né? Todos sonham, todos querem ser campeão da Libertadores da América. Mas por quê, Rony? Porque tem aí, sendo campeão da Libertadores, você tem um jogo único, uma decisão única, que é o Mundial Interclube, que é esse jogo, será jogado lá na Europa. É verdade. Então, essa briga aí para chegar na Libertadores também, estando ali no G5, G4 ali, então, eles também podem brigar ali para manter. Não é isso, Zeca? Porque visando também, vamos dizer assim, a vantagem de estar no foco da Libertadores, que é isso. Agora, lembrando você, torcedor, que nos assiste aqui, olha, é o seguinte, a briga é boa. O Atlético Mineiro só depende dele. Os outros que estão abaixo, atrás do Atlético, tem que brigar. E torcer para que o Atlético perca uma, duas ou três. E por aí vai. É verdade. Então, Zeca, vamos falar agora campeonato. Falamos aí em nível de Brasil. Vamos falar em nível de Guanambi e região de Guanambi. Guanambi, estamos agora com a novidade agora, que é o campeonato aí no estado de 2 de julho. Campeonato entre bairros, que já falamos no programa de segunda-feira, da abertura. Falamos também sobre aí a importância desse campeonato, como surgiu, né? E está seguindo aí o campeonato entre bairros de Guanambi, está seguindo aí e muito público, viu? Ontem, terça-feira, eu estive lá, público, apesar que foi à noite, clima muito presente. Você já falou hoje de manhã cedo do resultado, né? E a gente vai estar trazendo mais sobre isso, não é isso, Zeca? Olha, esse torneio entre bairros, isso foi uma idealizado pela Liga Desportiva de Guanambi, o presidente Marco Antônio, e os
diretores ali que faz parte da diretoria da Liga. É, a ideia foi boa, por quê? Né? Nós estamos vivendo uma situação de pandemia, o pessoal está ali todo em casa, né? Aqueles aflitos, aquele angustiado, quer sair para assistir o jogo no estádio. E é o que é mais importante é que esse torneio veio numa hora boa. Boa. Porque eu acho que tem uns 30 dias ou mais, nós tivemos um campeonato, um torneio, não me recordo aqui muito bem, que aí foi também a liga que promoveu esse torneio com os grandes clubes, os grandes times que atuam no Campeonato Municipal de Guanabê. E sub-20, né? Foi um show à parte, as espetáculo. Lá, né? Vamos dizer assim, as garotadas de Guanabi no sub-20 ali deram show, viu? Olha aqui, rapidinho. Então, são revelação, vamos dizer que, isso. Olha, vocês técnicos, vocês do futebol guanabiense, você da região, fique de olho nessa garotada. É, porque... você que nos assiste aí, você que gosta de futebol, você torce, você que tem da família, aquele garoto aí que está começando agora, né? Começa lá nos campos de várzea, né? E por aí vai. E aí que o sonho desses garotos é chegar lá, é chegar numa vitrine, né? Quer jogar bola, é o sonho de todos os garotos. É, mas eu queira Deus que eles vai torcer, vamos torcer para que dê tudo certo para essa garotada. E a tabela, os participantes aqui do campeonato. Temos aí, ó, no grupo 1, bairro Monte Pascoal vem. No grupo 1, Alto Caiçara, Morrinhos, Seraíma. Agora o grupo 2, temos aí o PNH, Beija-Flor, Santo Antônio, Alvorada. Já no grupo 3, o Joaquim Fernandes, tá certo? No grupo 3, o bairro Paraíso, as Corujas e o São Sebastião. São essas aí as equipes participantes aí deste campeonato. Muito bem. Olha, Rony, eu quero só para lembrar que a gente falou aqui, esse campeonato sub-20 que encerrou recentemente, foi uma final Seraíma e Portuguesa de Mandacaru. O Seraíma perdeu esse jogo por 3, perdeu por 3, 3 a 1, a Mandacaru 3. Inclusive, então, se consagrou a TVCTV campeão, transmitiu esse jogo ao vivo. Foi. E a Portuguesa se consagrou campeão. Foi um jogo bacana. Olha, eu quero só lembrar você, torcedor, que nos assiste agora aqui, a TVSDB, lembrando que entre bairros tem dois distritos, que são Seraíma e Morrinhos. Olha que Morrinhos é um time forte, é um time que joga bem, que já atuou no Campeonato Municipal de Guanabí. Seraíma também que atua no Campeonato Municipal. Com certeza, esses jogadores que jogam em Seraíma, com certeza eles vão jogar aí. Vão jogar. Eles vão fazer esse jogo aí. E olha, está no mesmo grupo, viu? Isso é o grupo forte. Grupo 1. O grupo forte. Então, lembrando a você, torcedor, que esses times que estão aí entre bairros, olha... Não fica pensando você que é um joguinho assim, de vale, campinha ali, não. Esse jogo aí é bom. Aquele jogo que a gente desistiu aí do Caiçara e o Monte Pascoal, ali já demonstrou um grande jogo, um grande espetáculo. Então, por aí. E eu creio que o Seraíma também vai fazer um grande jogo. E eu, para mim, é um dos favoritos a esse título. Mas por que um dos favoritos? O Seraíma é um time que conseguiu se agrupar ali, conseguiu se jogar junto, e eles treinam junto, o padre treinou junto, por quê? Ele mora em Seraíma, a rapaziada, todo mundo é dali, então tem mais facilidade, trabalhar junto, treinar junto, uma preparação física mais... Tivemos muitos jogadores fortíssimos saindo lá de Seraíma. Mas, na verdade, esses jogadores vêm mais na força, na atitude... Força de querer, porque fisicamente eles não estão muito bem. Alguns jogadores ali podem estar bem fisicamente, mas faz parte. Nós não vamos aqui crucificar nenhum jogador desse. Está de bem, está de parabéns. Né? Verdade. Tomara aí que agora aconteça uma final aí. Olha, lembrando aqui, Rony, rapidinho, lembrando que nesse final de semana, né?
Estaremos lá. Estaremos lá, é, a TV SDB, toda a equipe está lá, é, transmitindo esse jogo. Zeca, narração jogo, de Roberto Aldir. De comentário de Zeca de Deus, esse aqui que você assiste agora. É, e lembrar tá também na pista, Rony, é, Play, na, né, pista, e na pista, nosso grande Rony aqui, alô você. Alô você. Muito bem, olha, e também, outra coisa que eu queria falar aqui, é que esse jogo vai acontecer às 3 horas da tarde, às 15 horas no sábado. É verdade. Então, gente amiga, você é que esteve conosco até agora, até o nosso próximo encontro na sexta-feira, a partir das 11 horas da manhã. Zeca, pode ficar à vontade para despedir. Olha, eu quero aproveitar aqui, mandar um forte abraço à minha filha, a Carla, em São José do Rio Preto, a Simone, meus netos, e elas que estão conectadas aqui na TV SDB, e vocês e também, internautas, que também nos assistem. Quero mandar um forte abraço também ao meu amigo Alan, ele também que é ligado, ele que apavora aí mesmo. É, ele está sempre nos canais aí, no zap, ligadinho aí, e está nos assistindo. Obrigado pelo carinho de todos vocês, e a gente aí está de volta aí no próximo. É isso mesmo. Então, gente, ficamos por aqui. Meu abraço, meu carinho, muito obrigado. Até sexta-feira. Tchau.